Ih, garoto. Vocês estão no cardume, né? Vocês estão no cardume? Então espera aí. Aqui. Tem mais um aí. Errou. Calma, meu amigo, que eu vou soltar. Aí, ei, garoto, esse é mais forte. Parece maior, hein? Pegou com força. Vem aqui, vem aqui. Só quero mostrar o dublê. Aí, rapaz. Bela pegada. Olha aí o dublêzão. Calma, calma, que eu vou te soltar. Calma, meu amigo. Ih, rapaz, você já é grandinho, hein? Deixa eu pegar o teu amigo aqui. O teu amigo tá querendo ir embora. E aí, pessoal? Tá bonito os dois, hein? Dois pacas. Vamos fazer a soltura. Vai você. Vai você também. Aí. Show de bola. É isso aí.